amigas, irmãos e irmãs do blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio. Nós vamos agora à liturgia diária, liturgia da palavra deste sábado, da segunda semana da Páscoa, hoje 14 de abril de 2018. A primeira leitura do sábado, informando a vocês que a partir do período da tarde já vigora a liturgia da palavra de domingo. Então, no período vespertino à tarde, vigora a liturgia de domingo. Nós estamos aqui, então, falando sobre a liturgia de sábado na parte matutina. Primeira leitura, leitura dos Atos dos Apóstolos, capítulo 6 ou 6, versículos de 1 a 7. Naqueles dias, o número dos discípulos tinha aumentado e os fiéis de origem grega começaram a queixar-se dos fiéis de origem hebraica. Os de origem grega diziam que suas viúvas eram deixadas de lado no atendimento diário. Então, os 12 apóstolos reuniram a multidão dos discípulos e disseram: "Não está certo que nós deixemos a pregação da palavra de Deus para servir as mesas? Irmãos, é melhor que escolhais entre vós 7 homens de boa fama, repletos do Espírito e de sabedoria, e nós os encarregaremos dessa tarefa. Desse modo, nós poderemos dedicar-nos inteiramente à oração e ao serviço da palavra." A proposta agradou a toda a multidão. Então escolheram Estevão, homem cheio de fé e do Espírito Santo, e também Felipe, Prócoro, Nicanor, Timon, Pármenas e Nicolau de Antioquia, um pagão que seguia a religião dos judeus. Eles foram apresentados aos apóstolos, que oraram e impuseram as mãos sobre eles. Entretanto, a palavra do Senhor se espalhava. O número dos discípulos crescia muito em Jerusalém, e grande multidão de sacerdotes judeus aceitava a fé. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vamos agora ao Salmo 32, que é o Salmo deste sábado, da segunda semana da Páscoa, 14 de abril de 2018. Salmo 32, capítulos ou versículos 1, 2, 4, 5, 18, 19. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Ou aleluia, aleluia, aleluia. Ó justos, alegrai-vos no Senhor. Aos retos fica bem glorificá-lo. Dai graças ao Senhor ao som da harpa, na lira de 10 cordas celebrai-o. Pois reta é a palavra do Senhor, e tudo o que ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça. Transborda em toda a terra a sua graça. O Senhor pousa o olhar sobre os que o temem e que confiam esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Então, este é o Salmo 32, versículos de 1 a 2, 4 a 5, 18 a 19. Vamos agora ao Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Glória a vós, Senhor. Capítulo 6, ou 6, versículos 16 a 21. Ao cair da tarde, os discípulos desceram ao mar. Entraram na barca e foram em direção a Cafarnaum, do outro lado do mar. Já estava escuro, e Jesus ainda não tinha vindo ao encontro deles.
Soprava um vento forte e o mar estava agitado. Os discípulos tinham remado mais ou menos 5 quilômetros quando enxergaram Jesus andando sobre as águas e aproximando-se da barca. E ficaram com medo. Mas Jesus disse: "Sou eu, não tenhais medo." Quiseram então recolher Jesus na barca, mas imediatamente a barca chegou à margem para onde estavam indo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Portanto, é a liturgia deste sábado. É importante informação que é a liturgia que vale para o período matutino, já que nas missas do período da tarde, já a Igreja Católica começa a celebrar a liturgia do domingo, né? Então, inclusive, o que nós transmitimos aqui é sempre com este esclarecimento, porque às vezes a pessoa pode acessar os meus sites e depois falar: "Poxa, eu vi uma liturgia diferente." Então, o esclarecimento é esse. No período vespertino da tarde, a Igreja Católica celebra já a liturgia de domingo. Um abraço para você, meu amigo, minha amiga, que acompanha as minhas páginas eletrônicas. A paz de Cristo Jesus para você. E no YouTube também, o canal Paulo Roberto Maciel. No Face, facebook.com/paulomacielda rádio. E o blog é fácil, só escrever lá, repórterpaulomaciel.blogspot.com.